É plato envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. Ah, oh, moleque! Sobral! Chama! Que merda, mano! Será que ela vendeu o bagulho porque tava zoado já? Hã? Vai, vamos aí. Mano, não pode perder tempo, mano. Tem que ir. Tá pulando, mano. Nossa, vai ficar disparando, mano. Que merda, mano. Hã? Ela deveria ter tirado esse alarme, mano. Eu vacilei. Devia falar, só pega a moto quando ela estiver sem alarme. Ela vai disparar de novo, mano. Fica vendo. Caralho. Vai, vai. Deixa eu ir, caralho. Vai, vai. Vai disparar, fica vendo.
quer desligar, mano. Que merda, tio. É isso aí, rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. Tá zoado o alarme, eu vou tirar essa porra. Aí, ó. De presença, rapaziada. Porra, mano.